Sofia, nossa amada Beauty Blender. Olá, gente, tudo bem? Então, como vocês viram aí no título do vídeo, hoje vamos testar aqui juntas. Quer dizer, eu já testei aqui o anjo de vocês, mas vim testar aqui juntamente com vocês aqui, ó, no ao vivo, no cara a cara. Tá tão falada por todo mundo, esponja de silicone pra aplicar base. Recentemente, lá no meu Instagram, eu até postei um vídeo mostrando a aplicação dessa esponja. E sério, eu fiquei super curiosa pra testar. Só que aí foi fazer o quê? Foi diretamente falar com uma parceira minha, que eu vou dizer só no final do vídeo, pra vocês assistirem até o final, tá? Eu disse, Dani, pelo amor de Deus, que isso? Vamos testar esse negócio, vai atrás, né, pra gente procurar. Será que esse negócio presta mesmo? Ou é só mais uma invenção aí do mundo belezístico pra levar nosso dinheiro fora e não prestar pra nada, né? Então é hoje que você vai saber se vale a pena investir ou não, tá? Só que simplesmente no site da Molly Cosmetics, que é a marca principal que lançou essa esponja, não tem nada, o restock é sei lá pra quando, e quando ele lança no site o negócio que acaba em um segundo. Então a gente ficou, não, preciso achar esse negócio. Eu amo trazer aqui pra vocês as coisas em primeira mão. O que é que Dani fez? Mayara, tem um negócio muito parecido. É o que? Enchimento de peito, ó. Você bota aqui nos peitos, para os peitos ficarem grandes. E aí Dani disse, Mayara, é muito parecido o material, assim, ela é muito parecida. A única diferença realmente é o que? O formato. Esse aqui tem essa parte mais fininha e essa parte aqui mais gordinha, que é para dar um enchimento no seio. E aí, coincidentemente, Dani teve até a ideia antes, a Nick Tutorials, que é aquela maquiadora. E o que ela fez? Ela simplesmente testou também um negócio de peito, só que o dela não era assim. O dela era aquele, tipo aquele, ele prega, ele fica coladinho aqui no seu seio, né? Então aquele ali já é um material completamente diferente da esponja de silicone. Esse aqui é meio que igual, é a mesma coisa, só muda que é um negócio de colocar no seio, né? Então se vocês quiserem testar isso aqui, ó, junto comigo e no final saber onde é que vocês podem encontrar essa esponja, é só assistir o vídeo até o final. Agora, ó, é a hora da verdade. Essa aqui é a quantidade de base que eu aplicaria em mim pra uma camada fina com a Beauty Blender, tá? Normal. E vamos agora aplicar com o nosso porta-peito, não, nosso enche-peito, com nossa esponja de silicone, enfim, né? O que vocês quiserem chamar aí. Uma coisa é certa, a base tá rendendo com força. Então assim, o que ela realmente promete tá cumprindo, viu? Porque tá aqui, minha gente. Esse aqui na Beauty Blender, acho que já tinha se acabado. Com certeza já tinha acabado, sério. E olha a cobertura, dá pra vocês verem aí direitinho. E a base tá aqui, ó, rendendo com força. Aqui bem desse outro lado. Produção. E olha aqui a quantidade de base que ainda sobrou. Se fosse com a Beauty Blender, eu tinha usado aquele tanto que eu mostrei pra vocês. E com certeza eu tinha pego mais um pouquinho pra terminar aqui a testa. Porque assim, infelizmente, ela absorve muito produto. Então, o que é o bom dessa esponja aqui que ela realmente promete? Ela não promete uma cobertura tão melhor como a Beauty Blender, não. Ela não promete isso. O que ela promete realmente é você economizar produto. Então, eu acho que sim, ela super cumpriu. Tô mostrando aqui pra vocês, ó, como ele tá, a base tá seca, seca na minha pele, ó, bem sequinha. E a que eu tô usando, como vocês já viram, é a Studio Fix da MAC. Então, ó,
Seca, sequinha. Ela ser de silicone, imaginei que ia demorar mais a ficar. Mas sério, gente, pelo amor de Deus, o que é isso? Como eu falei no começo do vídeo, será o fim da nossa Madeira Blender? Porque sério, gente, o tanto que economiza de produto, ó. Quando eu lavo minha esponja Beauty Blender, tanto a Beauty Blender como aquela da Real Techniques, pelo amor de Deus, sai horrores, a bicha sai a cara da base, porque ó, aqui na esponja, ó, vamos ver o que é que ficou de produto, né? O mínimo possível, gente. Dá pra vocês verem aí, né? Ó, o mínimo possível de produto ficou na esponja. Ó, acho que assim dá pra ver melhor. Então, até agora, a do Nada tá aprovada, sério. Logicamente vou fazer vários testes ainda, essa é só a segunda vez que eu tô passando aqui, mas eu precisava gravar esse vídeo hoje pra mostrar pra vocês em primeiríssima mão. Acho que ninguém no Brasil ainda fez esse vídeo, tenho certeza. Comparado com a Beauty Blender, realmente não tem nem como comparar, porque a Beauty Blender é porosa, ela vai sugar de qualquer maneira a base. Isso aqui, ó, não tem, nada passa, minha gente, isso aqui, ó. Nada passa por essa bichinha, então, ó, sério, gente, aprovadíssima. Com certeza aprovadíssima, realmente, só o que eu senti foi essa parte aqui, próxima à sobrancelha, acho que pra fazer acabamento de cantinho, tipo, próxima à sobrancelha, aqui perto do nariz também, acho que ela não aderiu bem aqui, ó, só perto do nariz. E agora vamos para o segundo teste, que é o teste, ó, do corretivo, sério, gente, isso aqui é caixão, viu, isso aqui é fogo. Eu já deixei aqui desse lado, ó, sozinha, pra eu, né, ter minhas considerações, deixei bem de perto no espelho. E vou aplicar como eu sempre aplico normalmente, como se fosse espalhar com a Beauty Blender, tá? A mesma quantidade, ó. Lá para as considerações finais, tá, gente? Será, Mayara, que você trocaria a sua amada Beauty Blender pela esponja de silicone? Então, gente, na verdade, eu acho que as duas, assim, com relação à cobertura de pele, aderência à pele, que é o que todo mundo ficou meio que muito curioso na época que lançaram aquele vídeo, é se ela realmente aderia à base, porque no vídeo que foi postado na época, a menina meio que aplicou uma base, eu acho que aquela base era muito oleosinha, não sei. Você via que o negócio aderia, mas ela não secava. Eu disse, não, então será que esse negócio não vai deixar a base sequinha? Porque a Beauty Blender, você aplicou, fez isso aqui, a base fica completamente sequinha, ficou com um acabamento impecável, perfeito. Só que eu acho que vai de acordo com a base que você usa. Infelizmente, eu não tenho uma base aqui mega oleosa pra deixar pra vocês, eu não tenho. A única base que eu tenho, as únicas bases que eu tenho é a Estúdio Fix, é a da Mary Kay e é a da Vichy. Assim, então nenhuma das três são super oleosas. Então realmente eu não tenho como testar aqui com a base oleosa pra ver se ela vai realmente aderir à pele ou não. Mas como eu sei que você, assim como eu, odeia base oleosa, então, minha gente, pra que queira fazer esse teste se a gente não vai usar base oleosa nunca na nossa vida, né não? Então, considerações finais. Adorei, achei que ela super cobre. E se eu trocaria uma pela outra? Sim, pelo fato dela economizar muito produto. Sério, rendeu muito minha base. E a cobertura ficou perfeita, ficou intacta. Só o que eu acho que essa é exatamente essa daqui, que é o negócio de colocar no seio, né? Ela é um pouquinho grande, então meio que dificulta você entrar aqui meio que nos cantinhos, fazer aqui próximo à sobrancelha. Acredito que a da Molly mesmo, como ela é mais pequenininha e toda fininha, eu acho que você de repente consegue, né, fazer mais ali os cantinhos. Mas fora isso, tá super aprovada, eu amei. A minha veio lá da loja Firulas de Fora, então eu vou deixar aqui embaixo o Instagram da loja, o site e o contato, tudo pra vocês, tá bom? E sim, a Dani vai trazer a Molly Cosmetics. Só basta, minha gente, vir lá uma luz, lá no fim do túnel, sabe, pra trazer essa Molly Cosmetics pra gente, essa esponja que é fininha, pequenininha e tal. A Dani vai trazer sim, assim que ela conseguir comprar online, porque o negócio é difícil. Vive esgotado e quando tem o negócio em um segundo já se acabou. É tanto que lá no Instagram deles, eles postaram uma foto, a última foto do Instagram deles, explicando, pedindo paciência pro povo, porque tá todo mundo doido, querendo essa esponja loucamente, o mundo inteiro. Então, eles já postaram lá no Instagram deles pedindo paciência das pessoas para que elas tenham paciência que o negócio vai chegar no site. Então, enquanto isso, a gente testa
o negócio de peito mesmo, né? Porque a gente é dessa, a gente quer testar o negócio, quer ver se presta, e essa aqui é super parecida. E agora eu vou mostrar aqui pra vocês como é que faz pra lavar essa boletinha aqui, né? Já que ela ficou um pouquinho sujinha, como é que faz pra lavar? Então, bora lá pro banheiro lavar ela agora. Então vamos lá, vou lavar aqui ela, vou dar uma molhadinha, tá? Só com água mesmo, pra ver o que é que acontece. E ó, só com água não sai, minha gente. Logicamente, isso aí eu já imaginava, né? Então eu vou colocar aqui um pouquinho, ó, de detergente líquido, tá? Normal. E aí vamos, ó, lavar aqui a nossa esponja. E tá aí, tá saindo tudo bem direitinho. Então realmente pra lavar tem que ser com detergente, né, minha gente? Tudo, tanto pincel quanto esponja, eu sempre gosto de lavar com detergente, porque é a única coisa que retira completamente a gordura, ó. Então, super simples de lavar, só enxaguar agora. Então, esse foi o vídeo, tá? Espero muito que tenham gostado. Tentei trazer aí de primeira mão pra vocês, o negócio chegou hoje, hoje mesmo eu já testei. Já botei base, já tirei base, já botei corretivo, já tirei corretivo. E quis testar pra trazer, ó, rapidinho pra vocês. Então, chegou hoje, testei hoje, gravei hoje, já vai pro ar hoje. Deem seu like, não esqueçam de clicar no gostei, é super importante. Compartilhe o vídeo com suas amigas. Pra quem tem curiosidade também, saber, ó, se esse negócio presta mesmo ou não, tá bom? E deixa aqui embaixo seu comentário se você já testou, se você não testou. Se você testou, o que é que você achou? Será que você concorda comigo? Será que você discorda? Será que você trocaria a sua Beauty Blender pela Cilia Esponji? Então é isso, tá? Espero que tenham gostado do vídeo, um super beijo e até mais. Tchau!